menino se salva de algum apogo, suba ao palco. Você sabe tanta coisa. De intérpretes de apoio. Aqueles que cantam junto com o intérprete oficial e os concorrentes foram Isso da Piedade, São Torquato, Boa Vista, Unidos de Uruguai e Andaraí. E o grupo que ganhou o melhor grupo de apoio foi o grupo da Andaraí. E a galera aí da Tava, Sabiá, Fabrício, Luan, Jacaré, Pepe. Por favor, todos os altos. Jacaré pegou emprestado. Jacaré pegou até emprestado. Pode dar beijinho, que eu não ligo não. Pode dar beijinho, vai lá. É aí, Genival. Pegou emprestado. Ditão, pegou ou não pegou, Ditão? Hein? Fala pra mim, Ditão. A sua experiência diz o quê?
Obrigado, meu.